Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. We'll be right back.
credo, quanto atraso um turista. Vai mais rápido. Muito atrasados mesmo. Quanto atraso motorista, deveria ir mais rápido. Esse motorista é mais lento que tartaruga. Que merda, hein?
Esses motoristas estão com algo na bunda. Não, nada a ver, irmão. Ande devagar, seu merda. Motorista, deveria ir mais rápido. Vou cagar nas calças. Estou ficando com medo.
Eu vou cagar nas calças. Estou ficando com medo. Vai se fuder. Faz Por favor. Tiger. Um bilhete curto a distância, por favor.